Cê tá ligado, isso cê não viu. É que com meio metro de palmo, eu sou no caixão, eu sou tipo que o Bill. Vocês estão vendo? Quando eu falo pra vocês gravar, filmar, tirar foto, vocês acham que eu tô chapando? Batalha boa é assim, família. Daquele jeitão. Ordem de rima. Do meu lado direito, pra quem gostou das rimas, já JS faz barulho. Esquerdo pra quem gostou das rimas de funk faz barulho. É normal, batalha boa é assim mesmo. Então levanta a mão e mantém até eu contar. Pra quem gostou das rimas de AJS, levanta a mão e mantém até eu contar. AJS, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pra quem gostou das rimas de forf, levanta a mão e mantém até eu contar forf, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A JS levou o primeiro round, certo, família? Nada está perdido e tudo que vai! Vai pra bater, vai puxar o grito. Levanta a mão e vai botar, vai pro em si, tá ligado? Se cansa, é a esperança. Na verdade é falta de esperança. Não é você, né? Toda a vizinha que tem dessa parada, meu mano. Cê tá ligado que agora não arruma nada. Meu filho é muito mais foda. Representa essa quebrada. E você tá frente é coerente. Você tá ligado, moleque de Deus. Eu jogado de frente pra você ver mano que você demente. Hoje eu quero saber se você não consegue fazer essa porra. Cê tá ligado, a casa é de vocês. Até porque se não sei, eu você que bate na mão na curva do ex. Eu tô abrindo seu cu. Cê tá ligado, eu vou falar pra tu. Pode falar se é que eu parte da guerra, bandida, tipo um susto de terra. Até porque você tá ligado, veja essa terra, faz ilusão. Você falou que você deixa esse corpo, hoje o seu corpo some desse chão. Direito de resposta, JS. Só porque eu luto assim com meu amigo, você tá ligado, você vir na pegada. Você fazendo essa rima forçada, eu acho que você calhou na sua privada. Vai tomar porrada, essa neve é arrasada, tá ligado, tonelada. Ele anda pisando no balão, só que na minha frente não arruma nada. Você me entendeu, meu amigo, a pior JS na sua mente é luta. Ele se diz que está com maior funcionamento, só vou um piloto de fuga. Volta aqui na galerada, tô fazendo rima aqui no improviso. Peço um medo, meu corpo, a você tá ligado, que eu sou preciso. Olha só, ele se fudeu e eu tô com os deus. Eu me apresento, Deus da rua e o castigo de Deus tá fundido. Hoje você desce, é tipo assim, o Salomão não vai vencer. Vou seguir no sapatinho, sabe por que esse cara
vi meu cabelo uma rucucina. Terceira sim não, com a batalha boa dessa, vamos de novo família, no funk, terceiro, Tadela, dá uma atenção nesse mic pra ficar daquele jeito nivelado. Dá uma olhada, eu acho que esse aqui é só pra outro, se eu falar só, eu vou ficar tapado. Ei! Se quiser aumentar mais um pouquinho, mano. Oh, dá. Tá bem. Agora foi. Tá bom, né? Tá dando pra ouvir? Tá dando pra ouvir? Vem aí, Tessia. Dá pra ouvir. Para aí, vem. Deixa mais alto, parceiro. Aumenta aí. A JS começa, o funk começa. Certo, família? Funk começa do meu lado esquerdo. DJ Tadela, estamos prontos. Que é batalha pobre do quê? Aí. Uou. Aí eles vão chamar um grito nosso. Aí que conhece, tá ligado? Viva cadenciada. E aí? Batalha de MC. Batalha de MC. Que você perde no final. Sai da minha frente, você sabe, eu mato instrumental. Eu acho que você tem algum problema mental. O corpo não fica aqui, vai pro ML pra capa lá do Paquistão, sei lá. Você não é segundo da cidade. Calma, rima com tranquilidade. Deixa eu te esportar um bagulho no proceder. O cinema tá lá no corpo e você morre em 3D. Sai da minha frente, você sabe que meu nível você não arranha. Tranquilidade é o caralho, você não corre porque você não acompanha. Então é melhor você sair daqui. Cê tá ligado no free, poucas ideias pro cinema, mano. Você não consegue me avançar aqui. E se te for forçado na linha, só por isso é mais isso. Tá ali com a peça que a minha. Ficar bonito, perdendo e tomando no cu. Batalha boa é assim. Batalha boa é assim, tá? Você batalha com o Cunho Vitor na quinta-feira, no rival. Aquelas coisas todas. Batalha do Senna. Ordem de rima. Direito pra quem gostou das rimas de funk, faz barulho! Do meu lado esquerdo, pra quem gostou das rimas de AJS, faz barulho! Olha lá, mano! Seguindo os filmes, Batalha do Senna! É, mano! Agora temos a.